Começa agora o Espaço Nissanta. Confira o que preparamos para hoje. Das ondas para as ruas. Veja mais um dia de esporte radical. Sexta-feira tem cineclube. Clint Eastwood das telonas para a telinha do nosso programa. Já imaginou como deve ser chato para o surfista quando não tem onda? Pois é, os dias flat, como eles chamam os dias de mar calmo, é preciso ser criativo. Uma alternativa que surgiu na Califórnia nos anos 60 também se tornou uma ótima opção por aqui. O longboard sob rodas traz a adrenalina da água salgada para o asfalto. O longboard surgiu no Brasil em 1979. Quem trouxe a novidade dos Estados Unidos foi um surfista paulistano. Não demorou muito para um famoso skatão se espalhar pelo Brasil. Em Santos, o longboard é um sucesso. As diferenças entre longboard e o skate convencional são visíveis, a começar pelo tamanho. O long tem um shape bem maior do que o do skatinho. Também, também tem a rodinha, que é bem maior do que a do skatinho. E nisso tem um truque também, que tem um truque do long é invertido, do skate já não. Tem essas diferenças entre o skate e o long. Roupas e locais para andar de long são fáceis de achar em Santos. Eu gosto bastante de andar aqui no quebra-mar. E de vez em quando eu desço o ilha pochar, ou vou pra São Paulo pra descer umas ladeiras e tal. É bom usar calça, se cair não se rala tanto. O esporte mudou a vida de Renan, e também pode mudar a sua. A partir do momento que eu comecei a andar de long, fazer outros esportes, tipo, me fez ter uma qualidade de vida legal, porque não é legal ficar parado em casa, ficar no computador, sei lá. É bom praticar um esporte pra ter uma qualidade de vida legal, né? Olá, meu nome é Nelise, sou estudante de Engenharia Química aqui da Unisanta. Aliás, faz 5 meses que eu sou aluna da Unisanta e eu dou nota 10 para a Unisanta, que me recebeu super bem, os ótimos professores, ótimos colegas, e dou 0 aqui para o trânsito da região, que é terrível, me faz levar 40 minutos de casa aqui. Meu nome é Matheus, tenho 11 anos, eu dou 10 para o achocolatado que eu gosto muito, e dou 0 para a beterraba que minha mãe faz eu comer. Meu nome é Antônio, eu dou nota 10 para a nossa presidente. E 0 para aqueles que não dão valor aos humildes. Ator, diretor e produtor. No Cineclube de hoje, confira alguns filmes que marcaram a carreira do veterano Clint Eastwood. O rosto velho e sem marcas de cirurgia não tira as características do cara durão idealizado para os personagens. Clint Eastwood possui uma longa carreira no cinema e é o único ator a estrelar filmes de sucesso durante 5 décadas consecutivas. Além das atuações, Eastwood foi além e começou a produzir e dirigir os próprios filmes, alcançando uma posição invejável entre os maiores cineastas do mercado. Nos anos 60, e com Sérgio Leone, Clint estreia e começa a fazer sucesso na pele do personagem Manco em Por Uns Dólares a Mais, segunda parte da chamada Trilogia dos Dólares, onde um caçador de recompensas busca assassinos por todo o Velho Oeste. Didn't hear what the bet was. Your life? Das terras áridas do oeste, direto para asfalto. Em 71, chega a hora do ator dar vida ao detetive Harry Callahan. Deixando de lado o ar de mistério, mas mantendo o aspecto intimidador, a atuação se tornou uma das mais famosas.
Em Perseguidor Implacável, a lei é deixada de lado e Harry prega sua filosofia de ação contra os criminosos de São Francisco. Do me a favor, will you? Call his telephone number. Police department? Yeah, tell him Inspector Callahan thinks there's a 211 in progress at the bank. Got it? Got it. Be sure and tell him it's in progress, right? In progress. Yes, sir. Now, just wait till the cavalry arrives. Oh, shit. Entre os filmes que dirigiu e produziu está Sobre Meninos e Lobos, longa de 2003, que apresenta um drama vivido entre três amigos de infância, iniciado quando um deles é sequestrado e abusado sexualmente por um falso padre ainda quando criança. O que significa que eles colocaram Dave no carro? Quem colocou Dave no carro? O cop, sim. Ele tinha um badge gold. Como você sabe que era um cop? Porque ele tinha um badge gold. Você poderia ver algo no badge? Não, não writing. Ele tinha um uniforme, como um uniforme regular de polícia? Ele era um cop. Ele pegou Dave. So what were you guys doing that they stopped you out there? We were writing in the cement, but... You were just writing cement and playing hockey, but they took Dave away? Yeah. That doesn't make sense. Come on. Gotta get this. Like damaged goods to me. Gran Torino é outro sucesso do cineasta. Além de filmar e produzir, Clint atua e faz um excelente trabalho no papel de Walt, veterano de guerra ranzinza que briga por uma postura totalmente preconceituosa contra imigrantes orientais. Ao conhecer Tal, fica sabendo que uma gangue deseja roubar o clássico Ford Gran Torino, guardado com apreço dentro da garagem. Get off my lawn. Listen, old man, you don't want to fuck with me. Did you hear me? I said get off my lawn now. Are you fucking crazy? Go back in the house. Yeah, I blow a hole in your face and then I go in the house and I sleep like a baby. You can count on that. We used to stack fucks like you 5 feet high in Korea, use you for sandbags. Okay. Well, you better watch your back. It's crazy. Thank you. Get off my lawn. Entre muitos trabalhos elogiados pela crítica, Menina de Ouro é um dos que mais se destaca no meio cinematográfico. Nele, Meg é uma apaixonada por boxe, assim como Frank, reconhecido treinador aposentado. Se negando a treinar mulheres, cabe à pugilista mostrar interesse e conquistar a atenção do treinador, uma pessoa fechada e cheia de mágoa por causa do afastamento da filha. Let him hit you. Sometimes there's just nothing you can do. Cuts too wide, too close to the bone.
Maybe you got a severed vein. Or you just can't get the coagulant deep enough. Break, break. There are all kinds of combinations you come up against down in the different layers of meat. And Frankie knew how to work every one. For bodies. Same people claim to love boxing. They got no idea what it is. Boxing is about respect. Getting it for yourself and taking it away from the other guy. I'll warm up the car. Mr. Dunn. I owe you money? No, sir. I know your mama? Don't rightly know, sir. What does she want? I was on the undercard. I won my fight, too. Maggie Fitzgerald? Well, Maggie Fitzgerald, what's up? Did you happen to see it? Nope. I did pretty good. Thought you might be interested in training me. I don't train girls. Maybe you should. People see me fight, say I'm pretty tough. Girly, tough ain't enough. Sem dúvidas, Clint Eastwood é um dos maiores contribuintes da arte cinematográfica. Um profissional completo, que conhece as vertentes do ofício e que busca sempre seduzir o público através da lente de uma câmera. Ei! Por hoje é só. Confira a edição de amanhã com os melhores momentos da semana. Não perca! Aproveite o fim de semana!